Gerir bem a jornada do colaborador tem se mostrado um excelente aliado para a redução do turnover. Mas como atuar bem na gestão e conseguir gerar e medir os impactos diretos disso na retenção e engajamento? No Gestão de Pessoas dessa semana, o programa semanal de entrevistas sobre os principais cases, tendências e boas práticas de RH do momento, nós vamos bater um papo sobre isso com a Flávia Pontes, CHRO da Petz, o maior ecossistema de empresas do segmento pet do Brasil. Muito bem, sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais esse episódio aqui do Gestão de Pessoas. Antes de entrar no episódio de hoje, quem acompanha o Gestão de Pessoas desde o primeiro episódio já deve ter percebido que nesses 170 episódios nós nunca cansamos de implantar melhorias, né? Melhoria atrás de melhoria aqui para levar para vocês toda semana os principais assuntos de RH através dos principais executivos e especialistas do país. E após quase 200 horas de conteúdo, eu acho que a gente cansou um pouquinho vocês com o modelo de entrevista um a um, né? Porque ele fica mais denso, né? E agora a gente decidiu investir no bem-estar de vocês que acompanham o programa, deixando o programa ainda mais gostoso de acompanhar, mais leve. E por esse motivo, nós não só passamos o programa para o estúdio, como também estamos, a partir desse episódio, mudando o formato dele para uma mesa redonda, né? Para um bate-papo, né? Para que, com isso, entrar nessa abordagem do bem-estar, que a gente sabe que é o tema do momento aí nesse pós-pandemia, né? A gente tentar aprender de uma forma mais gostosa, mais leve, né? E na hora de escolher quem seria a co-host ou o co-host do programa aqui com a gente, a escolha foi muito, muito simples. E a gente convidou a pessoa que participou, como mais participou como convidada aqui do programa e que mais contribuiu com o programa até hoje, que é a Patrícia Bobato. Então, eu queria te dar muitíssimo boas-vindas aqui, Paty. Rodrigo, muito obrigada. Estou muito feliz de estar aqui. Acho que eu comecei o primeiro lá, É lá verdade, na, é. perto da pandemia, e agora a gente está aqui junto, então, fazendo esse novo formato. Muito obrigada pela confiança, obrigada pela gente estar junto. Eu tenho certeza que vai ser um bate-papo muito legal. Muito bom. Ah, não tenho dúvida, Paty. Você sabe que você estreou várias coisas aqui no programa, né? Você estreou o primeiro episódio. E estreou o formato de bate-papo. Lembra que a gente fez uma mesa Verdade. redonda com o Gaziri sobre Sim, foi engajamento muito em tempos legal. de pandemia, em tempos de crise e tal. Então você já inaugurou vários momentos diferentes aqui do programa, Isso né? aí. Então vai ser super legal. Muito bom. Agora sim, como de costume, eu quero dar muitíssimo boas-vindas à nossa ilustre convidada aqui de hoje, a Flávia. Como é que você está, Flávia? Tudo bem? Tudo bem, bom dia. Um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. Prazer é todo nosso. E sabe que a Petz é uma empresa que está sempre sendo comentada quando a gente fala de cases, né? Porque é um baita case de omnichannel, de inovação no varejo. Então, uma honra mesmo ainda maior, né? Flávia, para a gente começar, conta um pouquinho mais sobre você e sobre a Petz, para a gente ter um pano de fundo, que é uma pergunta que geralmente a gente faz quando a gente fala de case, né? Para deixar todo mundo na mesma página. Bom, começando pela Petz, acho que quem não conhece, convido a conhecer. Hoje a gente tem mais de 200 lojas espalhadas pelo Brasil. A gente é detentora de algumas marcas, formando então hoje um maior ecossistema pet do país. E a gente tem, né, não só varejo físico, como o varejo online, marcas de tapetes. Então, recentemente, para formar esse ecossistema, nós fizemos algumas aquisições, como Zee.Dog, Cansei de Ser Gato, Petix, que hoje faz um tapete, e a gente tem aí tentado cada dia mais encantar o nosso cliente, que são os cachorros, né? A gente brinca aqui na diretoria que, de uns tempos para cá, o cachorro saiu do quintal para a cama de casa. Então, hoje o pet é um membro da família e é um orgulho muito grande cada dia mais fortalecer esse ecossistema para esses novos membros da família, né? Falando de mim, eu estou em RH há mais de 20 anos, então comecei em RH já há bastante tempo. Passei por diversos segmentos, desde varejo algumas vezes, mas já passei pela aviação, já passei por saúde, por consultoria. Minhas três últimas experiências foram da Asa, Qualicorp e hoje na Petz. Hoje aqui na Petz eu sou responsável por RH, por pós-M&A, então eu faço toda a parte de integrações dentro da Petz. Então todas as empresas que a gente compra, depois do trabalho de integrações fica comigo.
E recentemente assumi também toda a parte de serviços veterinários, serviços para pet, né? Não só serviços veterinários, como banho e tosa, etc. E eu convido também vocês a conhecerem essa linha de serviços, que não é varejo, mas que está dentro de uma grande varejista. Muito legal, Flávia, parabéns aí pela tua jornada. É muito bacana a gente poder ver pessoas da área de pessoas, né, com um negócio junto. Então, fico muito feliz aí do trabalho que você está fazendo. Para a gente começar, eu vim de varejo também, então sei bem a loucura que é a tal da palavra turnover. A gente sabe muito bem disso. Então, me conta um pouquinho de que forma a gestão de vocês, né, da jornada, melhora o turnover. Como é que vocês estão fazendo? Bom, Paty, acho que é importante dizer, como você falou, que varejo é uma área pulsante, né? Então, a gente, no varejo alimentar, você brinca que o tempo de um projeto tem que ser o tempo de uma fruta apodrecer na gôndola, né? Aqui a gente não tem essa característica tão forte, mas a gente tem todas as características de um varejista, e todos os desafios e belezas de ser um grande varejista. E turnover é um desses desafios, né? Porque a gente normalmente é um primeiro empregador. Grande parte dos nossos colaboradores estão ali no primeiro ou no máximo no segundo emprego. Então, existe uma responsabilidade, um desafio dentro dessa característica. E aí a gente começou a olhar, eu estou na Pets há 1 ano e 6 meses, e assim que eu cheguei, eu comecei a falar um pouco sobre a importância da gente olhar a jornada como um todo. A gente foi olhar à luz da metodologia de Customer Experience, mas voltada para colaboradores. Então, a gente olhou o Employee Experience, que nada mais é do que colocar o colaborador no centro e mapear a jornada completa dele, desde o encantamento, desde antes dele entrar na Pets, até a saída. Porque muitas vezes a gente fala muito do dia a dia, de enquanto o colaborador está aqui, de treinar, de capacitar, e muitas empresas esquecem do momento de saída. Então, a gente olhou não só a jornada, mas também todos os pontos de fricção e os pontos de necessidade de acompanhamento de indicadores. E aí, basicamente, a gente fala o seguinte, né, que se você olha a jornada, mesmo antes do colaborador entrar na empresa, desde o momento do encantamento, você consegue entender quais são os pontos que levam ele a sair. Muitos estudos falam sobre isso, né? Que o colaborador não deixa a empresa, que deixa o líder, ele deixa um processo que não leva a engajamento. Então, a gente viu, e eu vou falar mais para frente, não vou falar agora qual que é o nosso resultado depois de 1 ano desse processo, mas a gente viu que mapear essa jornada com todos os pontos, e mais do que isso, promover um trabalho de melhoria contínua com base na escuta dos indicadores, fez com que a gente tivesse uma redução de turnover que é tão difícil nesse mercado varejista. Muito legal, muito bom isso. Acho que só pegando o gancho aqui, você fala no final sobre os indicadores, né? Então, me conta um pouquinho aí, o que vocês vêm, né? Quais são os acompanhamentos que vocês fazem, né, para essa jornada, e aí a gente poder entender de fato essa redução de turnover, né? Ótimo. Bom, então o que a gente fez, né? Assim, até eu imagino que tem a gente que esteja ouvindo aqui e pensando como é que eu vou fazer isso aqui também, né? Não tem um case de Harvard. Basicamente, a gente foi olhando o processo de encantamento, então a gente definiu em 7 etapas a jornada do colaborador, e aí para cada uma dessas etapas a gente tem um ou mais indicadores. Então, para a etapa de entrada, por exemplo, a gente tem uma pesquisa que olha para o colaborador no momento de seleção, e esse é um momento bem importante, porque muitas vezes o candidato, que ainda não é um colaborador, ele não é aprovado, mas ele é um potencial ou é um cliente da Pets. Então, aqui a gente sempre fala que o colaborador ou ex-colaborador ou o não colaborador ainda é um potencial cliente. Então, a necessidade da área de RH estar conectada com isso. Porque às vezes você perde um candidato, imagina, né? A gente hoje faz em torno de 500 admissões por mês. E aí imagina quantas pessoas não passam pelo nosso processo de seleção e não são aprovadas. Então a gente começou falando de indicadores com o NPS do candidato e o NPS do gestor. Então o candidato, mesmo quando ele não é aprovado, ele preenche esse NPS, e aí a gente tem visto esse ponto como muito positivo, porque ele traz melhorias para o processo de seletivo, ele traz elogios, então as recrutadoras ficam esperando receber elogios no NPS, e por parte do gestor, isso também faz um processo de melhoria contínua. E aí a gente vai a cada etapa, então em integração a gente tem um acompanhamento de D0, D45 e D90. E aí esse acompanhamento, ele não é só um acompanhamento de avaliação, porque normalmente as empresas fazem isso sob a ótica de avaliação desse novo colaborador no período de experiência.
O colaborador preenche uma avaliação da empresa e do líder, e além disso, a forma como ele foi recebido dentro da companhia. Então, a gente já tem feito, a gente tem aqui, né, um catálogo de melhorias aplicadas ao processo, que passa de 50 melhorias, desde mudança no processo de admissão, digitalização do processo, otimização de etapas, e aí a gente acompanha ao longo da jornada inteira. Então, se eu for te contar todos os indicadores aqui, a gente deve ter mais de 30, Paty. Acho que é um processo que tem fluído muito bem. Acho que além desses que eu contei, né, de entrada, a gente tem um processo que foi implantado, que é o pulso de clima. Então, a gente, a cada 15 dias, a gente solta uma pesquisa de pulso, isso para todas as lojas. Então, você imagina que a gente tem hoje colaborador espalhado pelos quatro cantos e a gente tem um engajamento super alto. Hoje, o nosso engajamento na pesquisa de pulso é de 77%, contra uma média de 56% do varejo brasileiro. E no final da jornada, quando o colaborador é demitido, a gente tem uma pesquisa de off-board. E acho que esse é um ponto bem importante, porque a gente tem visto, inclusive, depois de um ano, a gente rodou um novo diagnóstico da área de RH. Eles falam que um dos pontos que eles acharam que é mais relevante é a área estar aberta a escutar. Então, acho que esse foi um processo muito bacana. Parabéns, muito bom. E Flávio, explica um pouquinho melhor esse fatiamento, né, em sete etapas para nós, só para a gente entender como que está estruturado o racional, né, da jornada. Excelente. Bom, a gente foi traduzindo isso em pilares, né? Então, a gente fala dos dois primeiros, que é o conhecimento e o encantamento. E é exatamente a parte de recrutamento e seleção. Então, como que a gente se conecta com o colaborador que não está aqui? E aí, acho que aqui tem um ponto importante a dizer, que como a Pets ela é um ecossistema, eu não posso falar com todo mundo da mesma forma. E eu acho que esse é um ponto que o RH, às vezes, peca muito. Às vezes, a gente acha que todos os colaboradores são iguais e vão precisar do mesmo remédio. Eu falo com o colaborador de uma loja de uma forma, mas eu tenho que falar com o colaborador de tecnologia de outra forma, né? A gente falava um pouco sobre a questão de omnicanalidade, da Pet ser uma empresa muito digital. Hoje a gente tem uma participação no digital muito grande, a gente também tem uma área de TI muito relevante. Eu não posso falar com esse colaborador igual eu falo com o colaborador de loja, e eu também não posso falar igual eu falo com o veterinário. Então, acho que aqui na parte de conhecimento, encantamento, a gente tem uma particularidade de entender qual é o público que a gente está falando. Logo depois a gente fala de entrada, que é o processo de recrutamento, de admissão, etc., integração, e aí depois que ele entrou, e a gente faz aquele processo que eu contei para vocês de D0, D45 e D90, que são depois os três primeiros meses, que são os mais críticos para a adaptação do colaborador, e acho que aqui vale uma pausa para falar também do turnover, né? A gente percebe que se você não acompanha o turnover segmentado pelo tempo do colaborador, então a gente olhou aqui o turnover de 3 meses, depois de 6, depois de 1 ano, e quem tem mais de 2. E para cada uma dessas etapas, a gente via que o ponto de fricção era diferente. Então, o turnover de 0 a 3 meses, a expectativa que o colaborador teve na entrada foi diferente daquilo que foi contado para ele. Então, a frustração leva uma saída. Então, a gente começou a investir em comunicação. Quem é a Pets? Qual é a nossa proposta de valor? O que você vai encontrar aqui? E isso foi diminuindo o turnover ao longo desses espaçamentos de tempo. Bom, logo depois a gente fala de desenvolvimento, aproximação e impulsionamento. E aí a gente está falando de não só programas de desenvolvimento e treinamento, como ciclo de gente, as academias que a gente tem aqui, a própria Unipets, né, que é a nossa universidade. E a gente fala, por último, de saída. E aí eu acho que aqui, se alguém me perguntasse, Flávia, onde você investiria para quem está começando? Eu investiria nas duas pontas da jornada. Porque eu acho que elas são muito ricas em conhecimento. No, né? Então, acho no que... conhecimento e na saída, então, é isso? Ou no onboarding? Na entrada e na saída, exatamente, é isso aí. Porque eu acho que essas duas trazem insumos para você melhorar o processo como um todo. E a gente tem visto que essas melhorias, elas têm deixado o processo cada vez mais robusto. Aí todo mundo me pergunta, você acha que o processo está bom? Eu falo, não, porque no dia que eu achar que está bom, a gente para de melhorar. Então, a gente tem usado aí de todas essas pesquisas que são, né, compartilhadas com a diretoria, com os gestores, para melhorar o processo como um todo.
E aí me conta então a evolução desse turnover, né? Ou seja, quando você entrou há um ano e pouco atrás, né? Como é que era esse turnover, né? A gente sabe que a Pets estava passando por muitas mudanças, né? Por conta de todo esse ecossistema e a área de pessoas foi uma das áreas atingidas, né, Flávia? Para que você pudesse melhorar tudo isso, a entrada acho que vem para isso. Como é que está agora, né? Ou seja, o quanto vocês melhoraram? Como é que foi isso? Me conta um pouco. Bom, a gente, sobre turnover, né, que é o nosso principal indicador, isso. É que a gente reduziu 2 pontos percentuais, e há mais de 5 anos a gente não reduzia turnover na companhia. Então, assim, há mais de 5 anos, pelo menos, a gente nunca conseguiu reduzir turnover ano contra ano. E aí, assim, né, todo mundo podia me falar, não, Flávia, mas você reduziu o turnover num período de baixa empregabilidade, não é verdade, né? A gente tem visto que o desemprego tem caído. Então, reduzir 2 pontos percentuais no segmento de varejo realmente foi uma conquista enorme. E não só isso, né, Paty? Acho que a gente olha, para além do turnover, a gente, em NPS, a gente aumentou 5 pontos percentuais. Inclusive, então, tanto que esse colaborador nos recomenda, né, porque a gente fala muito isso, né, eu falo isso muito com as pessoas de RH, eu falo, gente, a gente tem que falar com o colaborador com uma linguagem de negócio. Então, se um dos nossos indicadores de negócio é NPS, em RH a gente tem que ter o mesmo indicador. Né? Então, acho que são dois indicadores que mostram o quanto a gente tem evoluído, mas também mostram que a gente tem um caminho enorme pela frente. Né? E eu acho que tem um ponto também que eu costumo falar, sempre que eu sou convidada para ir em algum evento de RH, eu falo, gente, nem tudo precisa de dinheiro. Né? Assim, todo mundo fala, ah, RH precisa de muito dinheiro. Não, nem tudo precisa de dinheiro. Para fazer uma pesquisa de onboard, de offboarding, não necessariamente você precisa de dinheiro investido. Talvez você precise provar que aquele investimento é necessário. Mas começar com algo que não necessariamente vai levar em grandes pontos no momento zero. Eu concordo demais com você. Eu acho que tem um ponto aqui importante, que é a escuta. E essa, ela é de graça. E eu acho que esse é o grande ponto, o quanto eu estou ouvindo o meu profissional. E eu acho que é isso que vocês estão fazendo super bem, né? Então, essa jornada, ela vem dando certo, porque essas pulses, né, provavelmente vem te trazendo insumos para que você vá melhorando o teu processo. Então, parabéns aí, de verdade, pelo trabalho que você está fazendo. Muito legal. E com relação ao que você falou ali do nível de desemprego, uma curiosidade interessante que dá para trazer aqui é que, segundo alguns economistas, né, o pleno emprego no Brasil, ele é atingível quando você chega em 8% de desemprego. Por quê? Porque, ao contrário de outras economias paradigma, né, por exemplo, a americana, que tem 3,5%, 4%, a gente tem um modelo de contrato de trabalho rígido. Uhum. Então, o nível de mobilidade é mais reduzido, portanto, o ponto de pleno emprego, segundo alguns economistas, é 8. Então, em linha com o que você falou, Flávio, a gente está quase no pleno emprego no Brasil nessa ótica. De novo, né, alguns economistas, acho que aí deve caber, eu não sou expert no tema, eu entendo que deve caber algum tipo de contraponto aí, mas enfim. Mas do nosso lado, o que a gente vê, inclusive, recrutando, é que a dificuldade de recrutar aumentou consideravelmente nos últimos 12 meses, né? Então, eu acho que o grande ponto do varejo, não sei se a Flávia concorda comigo, mas é o engajamento desse profissional depois que ele entra, né? Porque provavelmente você tem uma população que você consiga fazer uma atração bacana, é um nome legal, então, né, meu primeiro emprego seria super bacana. O grande ponto é como é que eu engajo para ficar. Provavelmente você perde para muitas outras empresas que não necessariamente só seu concorrente. Então, esse é o grande ponto. Como é que eu deixo ele tão encantado que ele quer ficar? Ele percebe que é bacana esse processo, sabe? Esse é o grande ponto. Não sei, Flávia, você concorda comigo aqui. Concordo super. E acho que aqui tem um ponto, né, Paty? O que fazer para ficar? Exatamente. Né? E eu costumo dizer que RH, às vezes, tem uma questão de querer trazer a melhor prática, de querer trazer aquilo que a outra empresa fez, que foi sensacional, e não olhar para o seu colaborador, não escutar o colaborador. Às vezes, no varejo, a gente está fazendo aqui um projeto que chama Perto de Casa, que é colocar o colaborador mais perto da casa dele, na loja que é a mais perto. A gente viu, assim, os indicadores, eles são incríveis, né? A gente viu que tem colaborador que tem uma loja a 1 quilômetro da casa dele, e ele está a 15 quilômetros. Nossa. Aí você fala, ele poderia ir a pé. Então, assim, acho que ele não é uma ciência da NASA, né? Uhum. Então, assim, acho que a escuta,
ela muda tanta coisa, né? Acho que não só em RH, mas na vida, né? Assim, se você tiver uma escutativa, se você conseguir entender aquilo que é importante para aquela pessoa, não necessariamente você vai conseguir entregar o que ela está pedindo, mas você vai conseguir entregar aquilo que você pode dentro daquela solicitação. Então, acho que esse foi um ponto importante, porque a gente realmente perde muita gente, e perde para questões muito pequenas, uhum. né? Assim, às vezes é um colaborador que troca muito mais fácil do que um colaborador de uma área de tecnologia ou um colaborador administrativo, né? A base, ela tem uma tendência a uma troca muito mais rápida. Agora, se ela trabalha a 1 quilômetro da casa dela, ela vai pensar duas vezes antes de sair. Porque ela não vai pegar condução, ela não vai fazer várias coisas que ela precisaria ao longo, vai perder 2 horas, talvez, numa condução. Ela vai até vender a bicicleta. não, e ela vai ter muito mais qualidade de vida. Esse é o grande ponto. A gente está falando de bem-estar, de flexibilidade, de ter, né, mais autonomia dentro do processo. Então, inclusive, tem umas pesquisas. Eu sempre acabo fazendo um monte de relação com pesquisa. Eu preciso indexar mais na descrição as que eu falo aqui para não passar vergonha. Mas tem uma pesquisa que correlacionou nível de bem-estar e depressão com distância do trabalho. Se eu não me engano, na Inglaterra. Quer dizer, pessoas que trabalham perto de casa têm estatisticamente menos incidência de depressão, né? Então imagina, né, se tem um caso, um indicador extremo, reflexo, imagina o dia a dia, né? Não, o bem-estar fica muito melhor. Flávia, deixa eu pegar um gancho aqui. Você falou muito que o RH não precisa de dinheiro, né? Ou seja, para fazer a escuta. Concordo com você, porque eu acho que tem muita coisa que dá para fazer, mas sem dúvida nenhuma você precisou fazer alguns investimentos aí, né? Então, que tecnologias vocês usaram na Pets para vocês aprimorarem essa experiência, né? E vocês são, né, uma empresa, no final do dia, de tecnologia. Né, que vocês estão nessa transformação digital muito grande. Então, o que o RH fez, que tecnologias vocês estão usando? Bom, acho que a gente começou, Paty, quando eu falo que a gente não precisa de dinheiro, as primeiras pesquisas de NPS de entrada e de offboarding que a gente gerou, a gente não usou tecnologia nenhuma, a gente usou um Google Forms. Legal. Então, assim, até porque, dado o nosso tamanho, a gente tem um processo de homologação de fornecedores enorme, enfim. Então, a gente começou simples, como a maioria das pessoas. A gente fez uma pergunta, e acho que tem um ponto aqui, acho que para além da tecnologia, é fazer as perguntas certas, porque também você pode colocar na tecnologia melhor, se você fizer a pergunta errada, você não vai ter a resposta que você precisa. Mas com a evolução desse processo, a gente trouxe, sim, algumas ferramentas de mercado. Então, desde um processo de recrutamento digital, com inteligência artificial, até um processo de pulso, NPS, com um parceiro de mercado, realmente, que faz. Então, essa é uma tecnologia que a gente comprou de fora. E a gente tem sido, para esse parceiro, um case, porque acho que tem um ponto importante, né? Embora a gente tenha um turnover muito alto e a ferramenta, ela é online, o colaborador tem que acessar, etc. E sempre vem aquela pergunta de, mas o colaborador vai acessar? O colaborador vai se engajar? Ele vai fazer no Google Forms? Eu acho que o engajamento, ele vai para além da ferramenta que você está trazendo. Né? Não é se a ferramenta é bonita, se ela é feia, se é um app, se é um responsivo, enfim. A gente sim tem essas ferramentas, mas eu acho que essa não foi a chave principal do processo. A ferramenta, ela veio para facilitar a vida do RH. Sem dúvida. Porque a gente precisava gerar indicadores mais rápido. Eu vejo que quando a gente não tem uma ferramenta estruturada, etc., os indicadores, eles são mais manuais. Eles podem acabar se perdendo, você perde a rastreabilidade. Tendo uma ferramenta, eu entro à noite e olho quanto que está um indicador, quanto que está um NPS, vou olhando aqui e acompanhando online. Muito legal, muito bom. Eu vou aproveitar aqui para fazer um jabazinho rápido do episódio com o diretor de RH do Girafas, que a gente falou de como engajar profissionais da base da pirâmide em varejo. Super interessante o episódio, acho que pode complementar o racional aqui. Nessa linha de engajamento, Flávia, o que a gente escuta muito dos clientes de varejo que a gente atende é que a grande dificuldade que vocês têm
é o fato de que são cargos de transição, né? As pessoas usam o varejo como para pagar uma faculdade, para iniciar no mercado de trabalho. Elas não veem como um fim, geralmente, quando a gente fala ali do vendedor de loja, do atendente de caixa. É, isso faz com que as pessoas estejam sempre numa propensão a sair, numa propensão a estar enxergando aquilo como temporário. Como é que vocês lidam com esse dilema, talvez, não sei se é a palavra certa, na relação das pessoas com o negócio? Esse é um importante desafio da área do varejo, né? Porque a gente sabe que hoje a gente não consegue fazer com que todos os atendentes, todos os vendedores se tornem gerentes, diretores, até porque a pirâmide vai afunilando, não tem jeito, né? Eu acho que o grande ponto aqui é você trazer possibilidades para o colaborador e conseguir comunicar bem essas possibilidades. Eu acho que esse é um ponto que é difícil de fazer, porque passa por uma percepção daquilo que o colaborador está vendo, mas não é tão difícil de conquistar. Então, normalmente, os varejistas conseguem fazer uma estrutura ali de formação de liderança. A gente tem hoje aqui, né, um programa de formação de líderes. É, vamos implantar nesse ano um programa de novos líderes, que é onde a gente vai fazendo, né, a escadinha ali da base. Mas para te dar um dado, hoje todos os gerentes distritais da companhia foram formados internamente. E aí, isso deveria ser um indicador positivo para quem está na base, mas a realidade nem sempre é tão simples assim, né? Nem todo mundo quer ser gerente, nem todo mundo quer ser executivo. Isso também tem esse lado, porque demora-se algum tempo para subir nessa escadinha. Então, acho que a gente tem olhado muito sob a ótica de novas possibilidades, dado o nosso ecossistema. Então, isso ainda não está pronto, mas a gente está construindo com que ele saiba que hoje ele entra como atendente, depois ele pode ir para o centro estético, depois ele pode fazer uma faculdade de veterinária, porque um dos pontos aqui, né, que é uma particularidade da Pets, é que a gente contrata aqueles que são apaixonados por Pets, porque esse é um dos nossos valores. Então, para contratar um atendente, para contratar alguém, mesmo para a corporação, a gente tem esse pré-requisito, né? E aí a gente, acho que a trazer as possibilidades para esse colaborador pode diminuir esse processo. Mas eu não acho que ele se exime totalmente, sabe? Porque é isso, realmente. Às vezes a pessoa está aqui para ter um trampolim para uma outra área e o varejo tem uma intensidade, como a gente falou lá no começo, né? De dia a dia, porque a gente trabalha de segunda a segunda, então não para. E é 24/7, né? Os horários são um pouco mais extensos. Então, acho que esse é uma forma de conviver com um dilema, e a gente vai continuar convivendo. Existem formas de amenizar o dilema, mas ele nunca vai sumir. Essa é a minha visão. Eu aprendi no varejo, Rodrigo, que a gente é picado por um bichinho. E quem gosta de varejo, ama varejo. Porque sabe dessa loucura. Então, assim, se a pessoa nos primeiros 3 meses não se identificou, provavelmente ela vai para um outro lugar. Então, é impressionante isso, assim, porque o varejo, ele te dá energia, velocidade, rapidez, você tem que pensar rápido, as coisas têm que acontecer, o cliente está na tua frente, o que você faz? Então, acho que esse é um ponto interessante, assim, até para quem está ouvindo a gente, entender o que eu escolho para minha carreira, né? Porque não basta simplesmente ir. Então, aqui, a Flávia colocou, se você não gosta de pet, não dá para ir para pets. Não faz sentido. Porque você vai trabalhar com isso. Então... Mas se a pessoa não gosta de pet, ela não é também um bom ser humano, né? Vamos concordar aqui, né? Acho que é um medidor de caráter isso aí, viu? Muito bom, mas, muito bom. Mas a Flávia me ajudou a entender uma outra coisa aqui também, Paty, que é o seguinte, por que que eu tô gastando tanto dinheiro com meu pet? Porque quando ela chamou o pet shop de centro estético, eu entendi o que está acontecendo com os meus gastos na Pets. Eu entendi. Então, e eu acho que a jornada da Pets é muito legal, porque ela faz da doação, né, Flávio, me corrija se eu estiver errada, ao processo final do Pet. Então, pensar o ecossistema mesmo do Pet é muito bacana, é super interessante. Então, para o profissional que quer crescer na carreira, que quer entender como funciona, eu sempre falo isso, né? A carreira é do profissional, é ele que precisa saber para onde ele vai. E eu acho que aqui o ecossistema te dá N possibilidades. Provavelmente eu é isso, tem, né? Com o segmento também. Sem, né, dúvida.
tem a sorte de estar em um segmento emocional. É isso. Né? Então, se vocês, eu não estou aqui com uma apresentação, mas se vocês verem as nossas apresentações, elas têm cachorrinho, elas têm gatinho. Porque é um segmento muito emocional, muito voltado para algo que não é tangível como o varejo. Né? Então, acho que esse ponto que você trouxe de, olha, em 3 meses a pessoa decide se ela é apaixonada pelo varejo ou não, é um fato. Isso, inclusive, para as áreas corporativas. Né? Então a gente fala, gente, não dá, essa pessoa não vai conseguir na velocidade que a gente precisa. E para as lojas mais ainda, porque aí realmente o ritmo é outro. E eu acho que a Pets tem a sorte de estar nesse segmento, e mais do que isso, a sorte de conseguir agregar serviços para o cliente ao longo desse processo todo. Em um momento em que o segmento está se transformando tanto. Uhum. Né? Então, hoje você vê no shopping as pessoas levando cachorro. A gente começou a olhar recentemente o quanto os hotéis mudaram para serem pet friendly. Isso não existia, ninguém falava antes. Você saía, deixava lá uma bacia de ração cheia, né? Então, assim, quem tem ali seus 50 anos sabe que deixava o cachorro lá no quintal com um monte de ração e ia viajar. Hoje existe um cuidado que vai muito além do que um cão de guarda, como existia antigamente, né? Existe um centro estética que faz uma hidratação. Inclusive, muito tem bom. Vários tipos de hidratação, viu, Rodrigo? Ixi, meu Deus, nem me conte, não me conte. Prefiro não saber. Rodrigo, eu tenho uma curiosidade aqui. Flávia, a gente falou muito das coisas boas, que eu acho que isso é super legal e, assim, a trajetória está sendo incrível. Agora, nos conta os bastidores aí, né? Ou seja, quais foram os erros, né? O que vocês cometeram que vocês falaram, puxa, essa aqui dica de ouro, não dá para a gente cometer de volta, né? Para quem está nos ouvindo, como é que a gente evita esses erros também, né? Então, nos conta um pouco aí. Bom, acho que um dos erros que a gente cometeu foi um dos que eu falei aqui ao longo da entrevista, né? A gente quis trazer ferramentas muito sofisticadas para situações que não precisavam. Então, a gente redesenhou aqui o ciclo de desempenho. Em um determinado momento, o time trouxe, não, vamos aplicar já potencial. E é o primeiro ano que a gente está fazendo o ciclo na Pets. Eu falei, gente, assim, as pessoas não conhecem nem o conceito básico de desempenho, quanto mais um conceito de potencial. Então, acho que esse foi um erro que a gente cometeu aqui e que, acho que, infelizmente, muita gente comete, porque a intenção é boa, né, Paty? Assim, a intenção de trazer a melhor prática, a intenção de trazer aquilo que é melhor para a companhia, ela é genuína. Mas acho que precisa de uma aplicação muito importante sobre a realidade daquela companhia, a realidade daqueles líderes. E acho que um outro ponto que a gente também aprendeu aqui é conseguir mapear o momento e a maturidade da sua liderança. Né, porque isso frustra também o time de RH, né? Então, o time muitas vezes vem de outras realidades, vem de outras companhias que têm uma maturidade de liderança mais avançada, e ele fala, mas como que está fazendo isso? E aí você fala, olha, vamos mapear e a gente vai chegar no ponto que a gente quer, mas talvez leve um pouco mais de tempo. Então, acho que esses foram dois pontos importantes. E eu acho que na entrada é um processo contínuo de aprendizagem. Porque é isso, em um ano, o mercado, ele mudou muito, né? Assim, o mercado aqueceu, o desemprego diminuiu. Como que a gente faz para ser mais atrativo? Como que a gente comunica com o potencial colaborador de forma que ele tenha a vontade de vir para a Pets? Né? Porque acho que esse é um ponto. Embora a gente tenha uma marca forte, que é super positivo, né? A gente tem uma marca afetiva, isso não é forte o suficiente para atrair, para manter um colaborador aqui. Eu acho que esse tem sido aqui os nossos aprendizados. Eu gosto sempre de comentar, adorei o que a Flávia trouxe, porque não dá para a gente diminuir o tempo da aprendizagem. Somos humanos. E a gente precisa desse tempo para assentar, para entender o que está acontecendo. Então, se a gente, enquanto RH, joga um monte de ferramentas para o nosso profissional, né, para o nosso cliente, ele não vai nem saber usar. Ele fala, por que vocês estão usando tudo isso? Né? E aí a gente coloca gestão de desempenho, potencial, PDI, aí tem a universidade. Você fala, para que eu vou fazer? Eu posso vender? Né? Eu posso ir lá trabalhar agora? Então, nós da área de pessoas, a gente tem que tomar muito cuidado com a maturidade da empresa, com a maturidade do processo. Talvez demore mais,
mas a gente vai chegar num caminho muito bom quando as pessoas estão preparadas, porque aí no final das contas não é a área de pessoas que tem que fazer isso, é o líder que vai fazer isso. Eu adorei teu ponto, Patrícia. Você sabe que o que eu vejo aqui é internamente mesmo, é quando a gente tenta inovar muito ali no RH, o líder começa a enxergar para o RH, enxergar o RH como aquela área que está inventando moda e não está fazendo o que tem que fazer. É isso aí. Então, tem uma certa resistência imediata dos líderes em parar a agenda deles e incluir uma atividade de RH e entender que aquilo ali está ligado a gerar valor para ele. Então, tem um trabalho até de conscientizar o líder no processo, né, que acho que é um pouco do que você falou, para ele pegar e falar... Não estou ajudando o RH, estou me ajudando, né? Então, mas ele tem que perceber isso. E aí nós, da área de pessoas, temos que ser mais marqueteiros aqui. Porque a gente tem que saber vender isso, que isso vai facilitar a vida dele. E não prejudicar. Normalmente eles trazem como o RH mandou, né? Isso, é isso. Não, por que você está fazendo? Não, é que o RH mandou. Então, não faz. Tem que colocar umas escutas. Não manda ninguém, não, né? Isso aí. Vocês têm que colocar umas escutas nas mesas de reunião embaixo, assim. Daí quando você mapeia ali com o IA, toda vez que alguém fala o RH mandou, você já bota uma bola preta no PDI da pessoa. Nem o nosso pet obedece direito, né? Vamos combinar que... É isso. Então, muito legal, muito bom. Bom, para finalizar, eu queria pedir, Flávia, para você e a Paty, e acho que em parceria aqui, né, a Paty complementando também um pouco com a visão da Tigre, que é uma empresa super referência em gestão de jornada também, qual que é o passo a passo que você sugeriria para aquelas empresas que têm um trabalho... que não tem um trabalho estruturado de gestão de jornada e querem começar essa gestão. Lá no comecinho você falou, né, dos dois pontos, entrada e saída, mas aprofunda um pouco isso, criando um mini playbookzinho aqui. E aí a Paty também no curso da resposta também pode, ou depois pode ajudar com alguns insights complementares também, né? Bacana. Bom, eu acho que a gente tem que olhar o processo com simplicidade. E quando a gente olha com simplicidade, fica mais fácil, né? Quando você começa a falar... Imagina alguém que assumiu uma área de RH, isso acontece muito em empresas menores, né? Alguém que estava lá dentro, tem potencial, assume a área de RH e aí escuta, o employee experience, a pessoa fala, como que eu vou fazer isso? É mais simples do que parece. É você olhar, tem uma entrada, tem um desenvolvimento, tem uma saída. Quais são os programas e os indicadores que eu vou mapear nesse processo? Então, na entrada, eu vou olhar desde a parte de encantamento, eu vou olhar qual que é o meu nível de atratividade, qual que é o número de candidaturas por vaga, qual que é a taxa de conversão dessas candidaturas, por onde que elas vêm, quais são os meus comentários nas principais páginas de carreira hoje no mercado, como que eu posso mudar essa imagem, como que eu posso ajustar o meu processo seletivo. E aí eu vou caminhando com o colaborador. O que ele faz na empresa enquanto ele está aqui? Ele é desenvolvido, ele é treinado, ele tem um programa de recrutamento interno, ele tem um programa de desenvolvimento, ele tem um ciclo de avaliação. E quando ele sai, como que é essa decisão de saída? Como que eu acompanho esse colaborador depois que ele sai da companhia? Então, acho que é mais simples do que parece, na minha visão, Rodrigo. Embora, né, às vezes, depois que você faz engenheiro de obra pronta, sempre acha mais simples. Mas eu acho que é você pensar na entrada, no desenvolvimento e na saída, simplificando aqui o processo. Eu passei por isso também na Tigre e em outras empresas que eu trabalhei, Rodrigo. Eu acho que o primeiro ponto, concordo muito com o que a Flávia trouxe, é só, antes disso, é entender a estratégia do negócio. Então, é fundamental que quem está começando agora e quem não tenha, a pessoa de pessoas lá, ela vai olhar e vai falar, bom, para onde o meu negócio está indo? O que eu preciso fazer para que essa estratégia aconteça? E dentro dessa estratégia, que pessoas eu preciso? Porque a partir desse momento, eu monto todo o plano do que a Flávia comentou. Então, se eu sou uma área de varejo, eu tenho um turnover alto e eu preciso de pessoas de entrada, aonde eu vou buscar essas pessoas? Como está a minha marca? As pessoas conhecem ou não conhecem? Eu acho que um dos pontos principais aqui, como é que está a formação da minha liderança? Porque o líder é o nosso grande aliado dentro desse processo, é ele que vai fazer tudo isso. Então, faz a formação dessa liderança.
puxa, eu não tenho líderes, então como é que eu faço a formação de novos líderes para a companhia? E aí o meu pipeline, né, o meu, eu vou crescendo para que isso aconteça. E eu acho que muito legal é a saída também. Porque hoje em dia não tem mais essa história de tem que ficar 5, 10, 15 anos. Eu posso ficar um ano e colaborar muito com a empresa. Uhum. E eu posso ficar 10 e não fazer grandes coisas. Uhum. Então, o grande ponto aqui para mim é por que ele está saindo? Ah, não, ele está saindo para uma oportunidade muito melhor. Vai se formar lá no mercado. Talvez ele volte. Porque se a saída dele foi boa, ele tem a possibilidade de voltar. E isso na Tigre acontece muitas vezes. Então, para mim, é alinhar e estar muito próximo da direção, né, do C-level ali, para que você possa, junto com eles, fazer esse processo. Porque se o RH pega tudo isso sozinho, você perde o parceiro. Eu acho que isso é um ponto, né? Acho que é a questão de... muitas vezes o RH só pensa que os grandes parceiros são os líderes. Exato. Até trazendo um tema aqui, a gente, no nosso processo de escuta contínua, a gente desenhou um processo de guardiões do clima. Muito e aí, legal. A gente conseguiu mais de 30 pessoas que fomentavam os processos de RH. E não necessariamente eram líderes, eram pessoas que traziam inputs para o plano de ação, eram pessoas que faziam ações, e ações muito simples. Então, talvez você não tenha uma maturidade de liderança na companhia tão alta, mas forme também outras camadas da organização, traga eles para perto, né? E aí a gente conseguiu com que eles falassem a mesma língua do RH dentro das equipes, né, que são aqueles influenciadores naturais. Uhum. Tantas vezes a gente desperdiça no processo de escolha olhando só para a liderança. Então, acho que essa é uma dica também. Eu diria que a dica de ouro aqui para fazer uma transformação é você também olhar para influenciadores. Sem dúvida. Que não são líderes. Interessantíssimo. Eu lembrei daquela pesquisa do Google, né, que correlaciona a maior parte da experiência dos colaboradores com o relacionamento com o líder imediato, e eu acho que isso que a Flávia trouxe complementa esse raciocínio, colocando um terceiro agente aí, que é um segundo agente, que é esse influenciador de clima, né? E de fato essa entidade existe, né? Sim. São aquelas pessoas que falam, não, o teu líder é ruim, não é a empresa que é ruim, muda de líder, sei lá, tô dando exemplo extremo aqui, né? E acontece muito na prática isso, né? E então são os propagadores do bem, né? Uhum, é isso aí. E sabe que tem um... Eu tô encarnando aqui o pesquisador hoje, né? Mas outro dia eu tava lendo uma pesquisa sobre felicidade no trabalho. Depois eu vou ver se eu acho o nome e eu coloco na descrição. Mas é um pesquisador americano que ele identificou que fez uma pesquisa de campo com 500 colaboradores nos Estados Unidos e fez um zoom naqueles que deram nota 10, 9 para quão felizes eram profissionalmente. E ele identificou que essas pessoas, elas estavam trabalhando em empresas nota 8, né? Elas tinham uma perspectiva positiva em relação à empresa, não era a empresa que era maravilhosa. Uhum. E aí a conclusão que ele chegou é: a felicidade no trabalho é uma perspectiva muito mais do que uma coisa que a empresa te oferece. Então, falando em engajamento aqui também, fazendo um link disso com engajamento, também tem esse ponto, né, de, puxa, na hora de recrutar, se você não se atentar à forma que a pessoa vê o mundo, a maneira que ela se relaciona com o trabalho, uhum, né, se não for uma abordagem positiva de mundo e de revínculo de trabalho, aquilo ali, para dar errado, não precisa de nada para dar errado, né? Porque o difícil é dar certo, o errado é muito fácil, né? Então, acho que também, contribuindo um pouquinho aqui, também ter essa coisa do indivíduo no processo de engajamento, né? Quer dizer, a perspectiva que ele tem de mundo afeta bastante o resultado que a gente tem como RH, né? Eu acho que a Flávia trouxe isso lá no começo, que é de fato centrar todo o trabalho no humano, no colaborador. Então, quando você centra e entende o que está acontecendo em volta, essa é uma das perspectivas. Então, você vai olhar se faz sentido para a empresa, né? Então, muitas vezes as pessoas perguntam, ai, não passei, por que que eu não passei? Porque você não tinha, né? Não estava com o fit cultural para aquela empresa naquele momento. Talvez tenha depois, mas não naquele momento.
Então, acho que também você tem que querer, mas a empresa também tem que querer, né? Tem os dois lados aqui do processo. Muito bom. Muito legal, gente. Bom, antes de finalizar, eu queria passar a palavra para a Flávia aqui, fazer uma palavrinha final de tudo que a gente falou. Faltou algum ponto-chave em relação ao tema? Flávia, você quer deixar um recado final para a nossa audiência? Fica com você a palavra aí para fazer o encerramento do episódio de hoje. Muito bom, Rodrigo. Bom, primeiro foi um prazer, uma delícia estar aqui com vocês. E eu acho que a minha palavra final é que a gente está sempre em desenvolvimento, né? Não é porque a gente veio aqui contar um case que a gente está com uma jornada plena, que a gente não tem pontos de melhoria, muito pelo contrário. A gente tem muitos pontos de melhoria e o time que trabalha comigo sabe disso, né? O quanto que a gente tem que cada vez mais se fortalecer para ir melhorando, porque o que é bom hoje possivelmente não seja bom daqui a um ano. Então, acho que esse é o meu recado final para os RHs, da importância da gente estar atento àquilo que as pessoas têm a nos trazer por indicadores, por pesquisa, por escuta, e conseguir aplicar isso no dia a dia, né? Então, ninguém está 100%, nem pessoas, nem processos, nem empresas estão livres de melhoria. Então, acho que esse é o meu intuito enquanto RH, enquanto executiva. E eu acho que essa é a chave para a gente conseguir fazer empresas e líderes melhores também. Muito bacana. Estou entrando no MBA aqui. Porque nossa, eu estou aprendendo um monte aqui. Estou muito feliz. Obrigada. Eu estou aprendendo mais ainda, Paty, porque você também é uma grande expert aqui nos temas que a gente está tratando. Então, eu queria agradecer muitíssimo, Flávia, Paty, audiência, por esse privilégio, né, que a gente está conseguindo falar de RH em alto nível e de uma forma que ajuda nossas empresas e a gente, como líder, como gestor, a melhorar, né? Então, obrigado, Flávia, Paty, audiência. E fica o convite para quem não viu o episódio dos Girafas e também o episódio com a Patrícia sobre engajamento em tempos de crise e os demais episódios da playlist que falam de jornada, de engajamento e tudo, a dar uma navegadinha lá, que também tem outros episódios super legais que vocês vão adorar. Por hoje é isso, nos vemos no próximo Gestão de Pessoas. Um abraço a todas e todos e até lá.